In this experiment, 7 and 8-year-olds are sharing a stash of 10 chocolate coins. One child decides on how they are split, and they can offer as many or as few coins as they like. I'm going to give her 2. You get 3. So you get 1. You get 3. At first, they keep more for themselves, but there's a catch. It's the other child who gets to decide if the split's fair. If not, they can refuse the offer. And then, both children have to go away empty-handed. Will they get away with it? No. Yes and no. No. What do you mean? That means you don't get any chocolate. I don't care. It's already too little. Almost all of the children reject a smaller share, preferring to have nothing at all. It may seem strange, but it's not. By going without themselves, they're punishing their partner, who loses even more chocolate. And they're not going to forget that in a hurry. Look what happens when the experiment is repeated. She gets 5 and I get 5. Okay. You get 4. Okay, I gotta give you 5 coins for you and 5 for me. I'm gonna give you 4. Now, with a fairer split, what will the response be? Yes. I'll say yes this time. Yes. The children are happy to accept.
If I don't listen to the talk of the town, then maybe I can fool myself. I'll get over you. Uma linda mulher. E aqui? Oi, gata. Quer se divertir? Eu quero ir para Beverly. Você pode me dizer o caminho? Posso. 5 pratas. Que absurdo. Agora são 10. Não pode me cobrar uma informação. Eu dou as cartas, Benzinho. Não estou perdida. Tá legal. Tudo bem. Você venceu. Eu me rendo. Tem troco para 20, hein? Por 20, eu mesma te levo. Então, quanto você tira atualmente? Pronto. Não cobro menos de $100. $100 por noite? Por hora. Por hora? Você ganha $100 por hora e tem um alfinete prendendo a porta? É brincadeira. Não brinco com dinheiro. Nem eu também. Olha, eu gosto muito dessa sedução toda que está fazendo, mas eu vou dizer uma coisa. Comigo é direto, tá? Eu cobro por hora. Não quer andar logo? Eu estou sentindo que a questão de tempo é um grande problema para você, né? Por que não resolvemos isso agora? Bom, vamos começar. Quanto para passar a noite? A noite toda? Não ia poder pagar. Por que não tenta? $300. Feito. Obrigado. Agora podemos relaxar. Vivian, eu tenho uma proposta de negócio para você. O que você quer? Vou ficar na cidade até domingo. Gostaria que ficasse a semana comigo. Sério? É sério. Eu quero contratá-la como minha funcionária. Será que poderia ficar essa semana comigo? Eu pago para que fique à minha disposição. Olha, eu adoraria ficar à sua disposição, mas você é rico, bonitão, poderia ter qualquer garota de graça. Eu quero uma profissional. Não quero ter problemas românticos essa semana. Se está pensando em 24 horas por dia, vai custar caro. Ah, é claro. Muito bem, vamos lá. Me dê um valor aproximado. Quanto? 6 noites inteiras, dias também. 4.000. 6 noites a 300 são 1.800. Quero os dias também. 2.000. 3.000. Fechado. Eu teria ficado por 2.000. Eu teria pago 4. Sim, e aí? Fala! O velho Morse tem a chance de conseguir um contrato de $350 milhões para construir destroyers para a Marinha. Contrato naval? Eu não acredito nisso. Eu pensei que eles não estavam nessa concorrência. Pensei que não estavam. Mas se isso for verdade, pode ser mais caro para nós. As ações podem ter uma... Não me diga, Sherlock. Eu acho que temos sorte de conseguir essa informação agora, senhor. Nós ainda podemos desistir. Desistir? Esquece, homem. Passamos muito tempo trabalhando nisso. Ninguém vai desistir de nada. Felipe, eu acho que ele tem razão. Escuta aqui, eu não quero ouvir mais nada. Senhores, relaxem. Quem no Senado é ligado ao comitê orçamentário? Senador Adams. Muito bem, o senador Adams. Vamos saber onde ele está. A Marinha não vai gastar $350 milhões em alguma coisa sem antes passar por esse comitê. Senhor Morse, o senhor pediu este encontro. O que deseja? Deixe a minha companhia em paz. Eu não posso fazer isso. Eu tenho 10 milhões em ações. Eu posso comprar a sua carteira. O senhor tem dinheiro. Nós teremos um contrato para construir 10 destroyers. Não haverá um contrato. Este contrato foi enterrado pelo comitê orçamentário e vai continuar lá.
É, Edward, onde é que você está? Todo mundo está sabendo. O Morse vai fazer uma contra-oferta. Uma contra-oferta? É. O velho é bem durão. Sabe que o contrato com a Marinha foi engavetado. Onde vai conseguir o dinheiro? Eu não sei. Acho que está se unindo aos empregados. Ainda vai precisar de quem empresta o dinheiro. Descubra quem é. Estou no escritório em uma hora. Certo, deixa comigo. Tinha razão quanto ao Morse. Hipotecou tudo que tinha, até as cuecas, para conseguir um empréstimo no banco. E não é qualquer banco. No Plymouth Trust, hein? Senhor Morse, eu acho que podemos fazer alguma coisa muito especial com a sua companhia. E quanto ao contrato com a Marinha? Não estão enterrados. Eu blefei um pouco. Você é muito bom nisso. Muito obrigado, é o meu trabalho. Então, podemos deixar os detalhes para os outros. Eu acho difícil dizer isso sem parecer condescendente, mas... eu estou orgulhoso de você. Obrigado. A moça tecelã. Acordava ainda no escuro, como se ouvisse o sol chegando atrás das beiradas da noite, e logo sentava-se ao tear. Linha clara para começar o dia, delicado traço cor da luz que ela ia passando entre os fios estendidos, enquanto lá fora a claridade da manhã desenhava o horizonte. Depois, lãs mais vivas, quentes lãs iam tecendo, hora a hora, em longo tapete que nunca acabava. Se era forte demais o sol e no jardim pendiam as pétalas, a moça colocava na lançadeira grossos fios cinzentos do algodão mais felpudo. Em breve, na penumbra trazida pelas nuvens, escolhia um fio de prata, que em pontos longos rebordava sobre o tecido. Leve, a chuva vinha cumprimentá-la à janela. Mas se durante muitos dias o vento e o frio brigavam com as folhas e espantavam os pássaros, bastava a moça tecer com seus belos fios dourados para que o sol voltasse a acalmar a natureza. Assim, jogando a lançadeira de um lado para o outro e batendo os grandes pentes no tear para frente e para trás, a moça passava os seus dias. Nada lhe faltava. Na hora da fome, tecia um lindo peixe com cuidado de escamas. E eis que o peixe estava na mesa, pronto para ser comido. Se sede vinha, suave era a lã cor de leite que entremeava o tapete. E à noite, depois de lançar seu fio de escuridão, dormia tranquila. Tecer era tudo o que fazia. Tecer era tudo o que queria fazer. Mas, tecendo e tecendo, ela própria trouxe o tempo em que se sentiu sozinha e pela primeira vez pensou como seria bom ter um marido ao lado. Não esperou o dia seguinte. Com capricho de quem tenta uma coisa nunca conhecida, começou a entremear no tapete as lãs e as cores que lhe dariam companhia. E aos poucos seu desejo foi aparecendo. Chapéu emplumado, rosto barbado, corpo aprumado, sapato engraixado. Estava justamente acabando de entremear o último fio da ponta dos sapatos quando bateram a porta. Nem precisou abrir. O moço meteu a mão na maçaneta, tirou o chapéu de pluma e foi entrando na sua vida. Aquela noite, deitada contra o ombro dele, a moça pensou nos lindos filhos que teceria para aumentar ainda mais a sua felicidade. E feliz foi, durante algum tempo. Mas se o homem tinha pensado em filhos, logo os esqueceu. Porque, descoberto o poder do tear, em nada mais pensou a não ser nas coisas todas que ele poderia lhe dar. Uma casa melhor é necessária, disse para a mulher.
E parecia justo, agora que eram dois. Exigiu que escolhesse as mais belas lãs cor de tijolo, fios verdes para os batentes e pressa para a casa acontecer. Mas pronta a casa já não lhe pareceu suficiente. Para que ter casa, se podemos ter palácio? Perguntou. Sem querer resposta, imediatamente ordenou que fosse de pedra com arremates em prata. Dias e dias, semanas e meses trabalhou a moça tecendo tetos e portas, e pátios e escadas, e salas e poços. A neve caía lá fora, e ela não tinha tempo para chamar o sol. A noite chegava, e ela não tinha tempo para arrematar o dia. Tecia e entristecia, enquanto sem parar batiam os pentes acompanhando o ritmo da lançadeira. Afinal, o palácio ficou pronto, e entre tantos cômodos, o marido escolheu para ela e seu tear o mais alto quarto da mais alta torre. É para que ninguém saiba do tapete, disse. E antes de trancar a porta, a chave advertiu. Faltam as estrebarias, e não se esqueça dos cavalos. Sem descanso, tecia a mulher os caprichos do marido, enchendo o palácio de luxos, os cofres de moedas, as salas de criados. Tecer era tudo o que fazia. Tecer era tudo o que queria fazer. E tecendo, ela própria trouxe o tempo em que sua tristeza lhe pareceu maior que o palácio, com todos os seus tesouros. E pela primeira vez, pensou como seria bom estar sozinha de novo. Só esperou anoitecer. Levantou-se enquanto o marido dormia, sonhando com novas exigências. E descalça, para não fazer barulho, subiu a longa escada da torre, sentou-se ao tear. Desta vez não precisou escolher linha nenhuma. Segurou a lançadeira ao contrário e, jogando-a veloz de um lado para o outro, começou a desfazer seu tecido. Desteceu os cavalos, as carruagens, as estrebarias, os jardins. Depois, desteceu os criados e o palácio e todas as maravilhas que continha. E novamente se viu na sua casa pequena e sorriu para o jardim além da janela. A noite acabava quando o marido, estranhando a cama dura, acordou e, espantado, olhou em volta. Não teve tempo de se levantar. Ela já desfazia o desenho escuro dos sapatos e ele viu seus pés desaparecendo, sumindo as pernas. Rápido, o nada subiu-lhe pelo corpo, tomou o peito aprumado, o emplumado chapéu. Então, como se ouvisse a chegada do sol, a moça escolheu uma linha clara e foi passeando a devagar entre os fios, delicado traço de luz que amanhã repetiu na linha do horizonte.